Oi, eu sou o Gabriel Jordan, do @GajoTRD. Como vocês sabem, eu tô participando do Corrida das Blogueiras já faz um tempo, né? E no vídeo de hoje, eu vou arrumar minha mala pra ir pro Corrida das Blogueiras. Ou seja, eu tô gravando esse episódio aqui meses e meses e meses antes do Corrida começar. E como eu já tô com tudo pronto... Vamos arrumar as malas, né, minha filha? Que não é pouca coisa. Surpreendentemente, eu não estou de mudança pra São Paulo, né? Só pra passar uma semana na competição. Com certeza, vocês já devem ter reconhecido alguns dos looks ali atrás, né? Que eu usei nessa temporada. E hoje eu vou organizar tudo e compartilhar com vocês como é que tá sendo essa loucura aqui pré-corrida das blogueiras. Gente, tem muita coisa que eu tenho certeza que vocês nem imaginam. E eu vou mostrar pra vocês aqui no vídeo de hoje. Então, se você já quiser conferir como eu arrumei a minha mala pro Corrida das Blogueiras, já vai deixando o seu like aí embaixo. Se você for novo por aqui, seja bem-vindo, já se inscreve. Inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo. E claro, continue assistindo. É o Yoshi. Então, gente, pra começar, vou mostrar as minhas malas pra vocês, né? Eu comprei duas malas aqui na minha cidade mesmo. Geralmente, eu viajo com uma mala só, uma mala duffel, né? E uma mochila, porque eu gosto de levar pouca coisa quando eu viajo. Nesse vídeo aqui, é capaz de vocês nem acreditarem em mim falando uma coisa dessas, né? Mas é sério, quando eu viajo, eu gosto de carregar pouca coisa. Porém, pro Corrida das Blogueiras, eu tenho looks muito planejados e eu vou precisar de muita coisa, porque eu vou passar uns 10 dias lá, né? Então, eu fui comprar essas duas malas. Comprei uma P, né? Que é a mala de bordo. E uma G, que é pra despachar. Né? Então é isso, na verdade eu vou começar organizando a mala de bordo, que vai ser a mais fácil, e eu vou explicando pra vocês a minha lógica por trás do que eu vou organizar aqui dentro dessa mala e por quê já, né, gente? Deixa eu tirar esse tanto de mala de cima de mim. Então, gente, eu vou dar um overview de como é que as coisas estão aqui pra vocês. Quanto mais eu me afasto, mais bagunça e mais coisa aparece, né? Aqui estão alguns dos meus looks, né, que eu tenho certeza que vocês estão reconhecendo da minha temporada. Temos um amontoado de skincare, temos um monte de coisa ali, roupinhas que eu vou ficar usando no hotel, muito esmalte, cabelo que eu usei na temporada. Muitos sapatinhos. E claro, né, gente, as minhas malas, que é onde a gente vai organizar toda essa desgraça aqui, esperar que tudo caiba aqui dentro, gente. Eu tô muito lascado pra organizar isso aqui. Então é isso, né, meninas? Vamos começar essa patifaria aqui. Então, gente, eu vou começar organizando a minha mala de bordo, assim como eu falei pra vocês, e qual vai ser a minha lógica. Aqui eu vou querer guardar as minhas coisas de maior valor e coisas que eu não quero perder, obviamente, porque ela vai estar o tempo todo comigo, né, durante o voo, não vou despachar. Porém, eu também, por segurança, quero guardar os meus dois primeiros looks. Se vocês bem se lembram, né, porque no caso eu tô falando do passado, mas vocês já assistiram tudo, o meu primeiro look do Corrida das Blogueiras é vermelho. Então eu usei a calça, o blazer e o meu salto. Vou começar guardando a calça. O meu blazer eu tinha guardado no meu guarda-roupa um dia desses. Esses aqui são os sapatos que eu usei na entrada, mas eu não vou guardar ainda, eu já vou guardar a segunda roupa, eu vou mostrar pra vocês. Gente, quem já assistiu o tour pelo meu quarto, lembra que eu tava usando um conjunto jeans branco. Essa roupa aqui é literalmente a mesma peça, eu tingi tudo pra combinar com a minha visão do Corrida das Blogueiras, então já vou guardar aqui dentro. E gente, até ontem a camiseta que eu ia usar por dentro desse look laranja era essa aqui da Kiss, porque na verdade eu queria uma camiseta da banda Def Leppard, só que eu quase não encontro, né? E por coincidência, ontem aqui na minha cidade, eu consegui encontrar essa aqui, gente, que é literalmente da banda que eu queria. Então, justamente de ontem pra hoje, eu consegui trocar a blusinha do meu look, né? Então essa aqui da Kiss não vai na viagem, vai a da Def Leppard, que era a que eu queria inicialmente. Aparentemente, eu não sei dobrar roupa, né, gente? Aí eu tô só enrolando aqui, tentando colocar onde tá cabendo. Como eu já vou levar esses dois looks iniciais, eu já vou, obviamente, colocar as joias deles juntos, né, gente? Que, na verdade, é o quê? Bijuteria, né? E aí, eu decidi comprar um monte de saquinho de pipoca pra guardar as bijus, tudo já separadinha. Como no primeiro dia eu vou usar só um acessório, que é o colar, eu vou colocar ele aqui. E aí, eu já escrevo a cor do look correspondente aqui pra eu saber qual é a biju que tá dentro. Mesma coisa do look laranja, que são correntinhas. E para os sapatos, eu não pensei numa solução melhor, mas eu vou colocar nesses saquinhos aqui, que são sacos de lixo, só que são daqueles menorzinhos, sabe? De colocar em lixeiro. Vou colocar os sapatos aqui dentro. Começando pelo salto, né? E também as minhas botas pretas, né? Que vão acompanhar o look laranja. Gente, quer saber? Já que tem espaço aqui, eu vou colocar logo o look amarelo, até porque ele é uma peça única, né? Ele é aquele macacão belíssimo que eu vou usar no terceiro episódio.
Já vou colocar o tênis do look amarelo, né? Que é aquele cano alto que vocês já viram. Ele vai assim, no meio da mala mesmo, porque ele é de tecido, então ele não amassa, né, gente? Não é de vinil nem nada. Já vou colocar, gente, essa necessairezinha aqui, que olha só, tá cheia de esmaltes com todas as cores de todos os looks, que eu já vou deixar aqui dentro, porque eu vou ficar fazendo as minhas unhas no hotel, né, quando o episódio acabar, pra poder combinar com os looks, se eu tiver tempo, né, gente? Que eu não sei como é que vai ser a dinâmica ainda, porque eu não fui ainda competindo em corrida, mas eu espero que dê tempo de fazer minhas unhas todos os dias, né? Então eu vou meter aqui nesse cantinho. E bom, gente, eu decidi que eu vou guardar a minha lace aqui, né? Eu não vou usar essa lace de 1 metro aqui em nenhum desses looks. Na verdade, eu vou usar ela no próximo. Só que eu vou levar ela aqui porque essa mala vai estar o tempo todo comigo e essa lace aqui não foi barata, né, meninas? Então eu não quero correr o risco de perder. Olha só, uma coisa assim, bem mamacita, entendeu, gente? Porque, amor, vou parar de assanhar a lace, né? Que eu já pranchei ela 10 milhões de vezes. Minha mãe sabe melhor do que ninguém que eu fiz 1 milhão de ondas nessa peruca, pranchei ela de novo, botei lisa, depois botei ondulada, lisa, ondulada, lisa, ondulada, lisa, ondulada. Decidi por lisa, porque o cabelão tem 1 metro, né, gente? Então eu quero estar bem malvadona nesse dia da peruca, né? Vou guardar tudo aqui no saquinho. Muito importante a wig cap, né, meninas? Não pode faltar. Meu Deus, gente, também não pode faltar a cola de lace. Não sei nem onde foi que eu meti. Pronto, né, meninas? Tá aqui a minha colinha que eu queria comprar aqui na minha cidade. Queriam me vender por R$130. Eu comprei na internet por 60. Quem foi que amou? Beijos. Vou botar aqui dentro do saquinho mesmo, né, gente? Deus abençoe aqui num vaso. E o auge. Bom, gente, eu acho que eu já meti coisa o suficiente aqui dentro dessa mala. Eu queria colocar coisa de higiene pessoal, mas se eu precisar disso no trajeto, não vai ser prático. Então eu vou deixar dentro da minha mochilinha mesmo, né? Então vamos fechar a primeira mala. Na verdade, né, vamos acinturar tudo, né, gente? Parece um cinto de segurança de carro, gente. Qual é o nome disso aqui? Enfim, gente, vamos pra parte difícil, que é fechar a mala. Inclusive, nem sei se aqui dentro tem 10 quilos, gente. Bom, gente, agora que a malinha pequena já tá arrumada, vamos pra a palhaçada que vai demorar até o final do vídeo, praticamente. Que é a mala que eu vou despachar, né, gente? Então vamos começar pela ordem dos looks, né? Eu não vou dar tantos detalhes assim, porque vocês já viram os looks e eu também vou ter um vídeo aqui no canal comentando os looks, né? Se não tiver saído ainda, vai sair, né? Mas vamos pela ordem. Vamos começar pelo look verde, que é justamente o da peruca que tá na outra mala. Que inclusive fui eu mesmo que fiz ele do zero, né, meus amores? Até os acessórios dele fui eu mesmo que fiz. Que ele, assim como o look laranja, é pra ser uma coisa mais grunge, assim, mais rock. Uma coisa assim meio Avril Lavigne, sabe, gente? Uma coisa despojada. Enfim, eu mesmo pintei essas chamas verdes, né? Ai, gente, que chique, né? Depois de verde, temos verde água, né, gente? Que essa roupa aqui, sinceramente, é uma das minhas favoritas que eu usei no Corrida das Blogueiras. Que ela é toda de vinilzinho. O auge. Inclusive, gente, pra esse look, eu mesmo pintei essa calça, gente, frente e verso, né? Não sei se todo mundo entendeu no episódio original, mas tá escrito GHJRD, gente, que é o meu user nas redes sociais. Blogueira quer o quê? Quer o arroba, entendeu? Então tô dando arroba já na minha calça, entendeu? Me siga no Instagram, @GHJRD. Eu amei pintar essa calça, foi um projeto super divertido. Pintei aqui no meu quarto mesmo, gente, no chão do meu quarto. O sapatinho, né, gente, pra combinar com o look, eu mesmo pintei os cadarços, né, eu já comprei o tênis branco, e aí eu pintei os cadarcinhos com a mesma tinta, inclusive, que eu usei pra personalizar a calça, né. Já vou pegar aqui mais um saquinho e guardando pra ficar tudo bafo, né. O bom de tênis de tecido em mala é que tênis de tecido pode amassar o quanto quiser, né, que nem salto de vinil, que se amassar estraga. Próximo look também é de vinil, gente. Só que dessa vez é uma jaqueta e uma calça de vinil, gente. Esse look é super especial pra mim. Ele me lembra o ícone antigo do canal, né? Porque nessa época que eu tô no Corrida das Blogueiras, tava todo um ícone diferentão, né, gente? Porém, o antigo tinha eu numa jaquetinha que na verdade era preta, gente. Eu photoshopei ela pra ficar azul, porque eu não consegui encomendar uma roupa a tempo do meu aniversário de 18 anos, que foi quando eu fiz aquelas fotos. Porém, pro Corrida das Blogueiras, eu queria muito uma roupinha azul que representasse tanto a minha cor favorita, né? Então é tudo de vinil.
Por baixo dessa roupinha de vinil, eu vou usar uma camiseta branca, né, gente? Óbvio, igual o ícone do canal. E essas aqui eu comprei recentemente, comprei na Renner, gente. Tudo lisinha, né, simplesinha. Inclusive, eu já comprei várias, porque eu também vou usar em outros looks camisetas brancas por baixo, né? Meu look roxo, gente, vocês não estão preparadas, né? Temos aqui uma calça, gente, que essa calça é todo um babado. Eu comprei essa calça numa fast fashion. Foi na Renner, não foi, mãe, que eu comprei isso aqui? Foi. E, gente, essa calça, ela era uma boca de sino gigante. Cabia uns 3 Gabriel Jordans aqui dentro. Mais uma vez, a minha avó me salvou e ela diminuiu e deixou apertadinho do jeito que eu gosto, né? Só que não tinha uma camiseta que combinasse com essa calça. E eu queria uma camisa social, uma coisa assim, finíssima, né? E eu fui na rua comprar um tecido e a minha avózinha costurou pra mim uma camisetinha que combinasse com a calça, né, gente? E além da roupa belíssima que a minha avó já fez pra mim, né, gente? Vocês provavelmente já viram no vídeo aqui fazendo besteira de esconder, né, gente? Vou usar esse casaco aqui, chiquérrimo, entendeu? Que eu comprei, gente, não sei nem quando foi. Foi no ano passado ainda, não foi, mãe? Foi. Meu Deus, gente, tem tanto tempo que eu me preparo pro corrida. Antes de eu saber que eu ia ser selecionado, eu já tava pensando, nossa, o que que eu vou usar? Ai, gente, sou doida. Uma vibe mais assim, né, gente? Banheiro do Diva Depressão, porém, em vez de ser pelúcia rosa, é pelúcia roxa pra combinar com o look. Meu Deus, falando nisso, eu sou muito burra, gente. Eu guardei só um sapato pra os outros looks. Falta o sapato do look azul, o sapato do look verde. Pera aí, gente. Bom, gente, o sapato do look verde, eu comprei ele numa fast fashion já, porém eu troquei os cadarços, né? Mas os cadarços eu comprei prontos, né? Eu não fiz, eu não pintei, eu só coloquei diferentes. Isso aqui eu acho que eu comprei na C&A, tá, gente? O original vinha com cadarço preto, se eu não me engano. E, gente, o azul também é um sapato da C&A, porém esse aqui eu comprei... Ui, meu Deus! Há uns 3 anos atrás, gente, sem brincadeira, eu comprei esse sapato branco em 2018 e eu pintei a lingueta e a parte aqui de trás de azul, gente, no mesmo tom da minha roupa de vinil. E eu acho que vai ficar uma graça. Inclusive, vou usar com um relógio que meu pai me deu de presente há muitos anos atrás, que ele é prateado e tem um fundo azul, gente, vai ficar muito lindo. Bom, originalmente, o próximo look seria rosa, né? Eu comecei a me preparar pro corrida, planejando 9 looks, contando com o look da final, né? Porém, depois que os meninos do Diva disseram que ia ser mais gente do que a temporada passada, o que eu já imaginava, né, que iam ser 9 competidores, eu pensei, não, mas pode ser 9 ou 10, né? Agora eu já tenho certeza que são 9, porque eu já soube, né? Porém, eu fiquei na dúvida se iam ser 10, então acabou que eu tenho um look extra, que eu tô muito indecisa de qual eu vou usar e qual eu não vou usar lá, mas no meu Instagram eu vou usar todos. E pra começar, gente, é esse rosinha que lindo, que foi minha avózinha que fez do zero, tanto as calças quanto o blazer, uma coisa bem material girl, sabe? Gente, eu achei, assim, sensacional. Esse look rosa aqui, quando eu for usar ele, seja no corrida, seja no Instagram, eu vou usar com esse tênis aqui, gente, que é igual ao amarelo, inclusive mesma marca, cavaleira, né, monocolor, eu gosto muito desses detalhes. Paguei bem barato, peguei uma promoção, acho que esse tênis aqui saiu por 100 reais e outros 3 deles que eu comprei saíram por 150, então cada tênis saiu por 50 reais, gente, foi muito bom o preço. Então assim, eu tô levando muita coisa, mas eu não comprei tudo de uma vez, né, gente? Eu comprei um conjunto, gente, de blazer, que é a minha cara, né, eu acho que vocês estão vendo aqui pelo tanto de blazer que eu tô guardando, que é realmente parte do meu branding. Ele é da seção feminina, também comprei em fast fashion. E essa aqui é a única roupa, gente, que eu não ajustei nada, que eu já comprei e já vou usar assim. Um shortinho, a coisa mais linda do mundo, gente. E agora, eu tô muito na dúvida de qual look eu vou cortar. Eu não sei se eu vou usar o look rosa ou o look lilás, porque ambos são lindos. Mas se eu for usar o lilás, eu vou usar com a camisetinha branca por dentro. E óbvio, com os meus tênis, né, que não são exatamente da mesma cor. Mas esses tênis aqui foi eu mesmo que fiz. Eu já ensinei a fazer lá no meu Instagram, né, gente? Que eu pintei eles todos de lilazinho, colei vários brilhinhos em volta deles. Até botei pra lavar recentemente, justamente pra botar na mala, então tá sem cadarço. Vou cuidar disso aqui fora das câmeras e já guardar. Então, gente, com todos os looks aqui, né, eu vou colocar meias, né, que eu vou usar em vários dos looks. Vou levar por garantia, gente, uma calça e uma camiseta preta lisas, né, porque eu acho que vai ter prova de customização nessa temporada, né. A G-Studio pediu as medidas da gente, né, eles vão ter roupas lá pra gente customizar, mas por garantia eu vou levar uma também, né. Vou levar shortinhos, que eu vou usar, se tudo der certo, só pra dormir no hotel, né, que eu espero não ser eliminado e não ter que ficar de shortinho no hotel sem fazer nada, né, gente. Vou levar
alguns toalhinhos pequenininhos de unha, caso eu precise fazer a unha lá no hotel. Eu não vou nem levar alicate, porque eu não planejo tirar a cutícula, né, gente? Mas eu vou levar hidratante de cutícula e tal, essas coisas. Então é bom levar uma toalhinha pra essa questão das unhas. Vou levar até só uma, inclusive, pra não fazer muito volume aqui, que já tá coisa demais. Então, gente, nessa parte aqui das bijuterias, eu vou deixar em time-lapse, né? Eu vou organizar tudo. Na verdade, que 99,9% é tudo bijuteria, só tem uma ou outra joia. E eu vou organizar tudo dentro daqueles pacotinhos pra já ficar tudo separado, dependendo do look. Então eu vou deixar no time-lapse aí, porque ninguém merece assistir tudo isso. Então, gente, já terminei de organizar aqui as bijuterias, né? Assim como vocês viram no time-lapse. Eu tenho aqui, gente, protetor de olhos, porque eu tenho muito problema pra dormir. Eu não durmo nem com claridade e nem com barulho, né, gente? Eu acho que é bom eu colocar algumas roupinhas pra eu ficar usando no hotel, né? Que não necessariamente seja pijama, mas seja só mais uma roupinha confortável. Então eu vou colocar mais blusinhas aqui. E as roupas que eu vou levar não tem nada a ver com nada, entendeu? É uma farofada, é biscoito de goiaba com farinha e ovo cozido, entendeu? Olha, vou levar aqui esse moletom de tie-dye que eu mesmo fiz, né, meninas? Não dá nem pra negar que eu fiz isso aqui em 2020, né, gente? O tie-dye, gente, pelo amor de Deus, o que foi esse surto, né? Todo mundo só fazia isso. Mais um pouquinho de tie-dye pra elas. Essa aqui eu fiz, gente, que eu tinha derrubado acetona na roupa. Não queria jogar a roupa fora e não queria usar manchada. E eu fiz tie-dye nela, né, gente? Quem foi que amou? Essa blusinha aqui, comprei na época do meu aniversário, gente, que foi quando eu comecei a ficar obcecado com essa corzinha lavanda e tal. Uma calça de moletom pra quando eu não quiser usar shortinho, né? Que nem esse aqui que eu tô usando, gente. A maioria do tempo eu tô usando shortinho, tem um monte de shortinho preto assim aqui em casa. Então tem mais essa calça aqui. Então eu acho que pra essa mala aqui é mais ou menos isso. Tem algumas coisinhas, gente, que eu esqueci de colocar na mala anterior, mas a gente vai cuidar da mochila, que é algo que eu ainda não mostrei pra vocês. Eu queria muito viajar com essa aqui, que é da coleção da Manu Gavassi com a C&A, gente, porque ela é muito bonitinha, só que ela é muito pequena, não cabe nenhum computador inteiro aqui, eu não consigo usar ela pra nada, eu só acho ela muito linda. E eu tenho essa aqui, gente, que é do tempo do meu ensino médio, que ela já tá toda arrombada, coitada. Tá muito velha. Gente, isso aqui é de 2016. Eu tava no primeiro ano do ensino médio. A minha mãe tinha me ajudado a separar já algumas coisas aqui de skincare e higiene, né? Comprei esse kitzinho de viagem, né, gente? Com antisséptico, escovinha pequenininha, pasta de dente, fio dental, né? Então ele já vai. Vou levar o Effaclar Clar Concentrado da La Roche-Posay, que é um gel limpante que eu gosto muito de usar no rosto. Esse aqui é o Normaderm Phyto Solution também. Vou levar, que eu gosto bastante. Comprei as ações pequenininhas deles hoje. Comprei esse Acne Proofing, que é um esfoliante facial. Eu nunca na minha vida, acredito eu, me maquiei 10 dias seguidos, mas eu acho que o Corrida das Blogueiras vai ser a primeira vez. Muitos dias seguidos maquiado, então eu comprei já todo o meu arsenal de skincare pra deixar minha pele limpinha e pronta pro dia seguinte. Tenho aqui esse sérum intensivo multiclareador de manchinhas de rosto de Natura Cronos, né? Que eu venho testando ultimamente e eu tenho gostado do efeito que ele deixa na pele. Junto com ele, outro que eu tenho gostado mais ainda é o sérum noturno de Natura Cronos também, né? Eu tenho pele oleosa e acneica e eu tô achando bem interessante, né? Tô testando tem menos de um mês, mas eu tô achando bom até agora. Vou levar água micelar de L'Oréal e esses lencinhos de água micelar também. Eu provavelmente não vou usar isso aqui pra me demaquilar, eu vou usar isso aqui com algodão. Mas, gente, não sei, vai que alguma coisa aconteça, vai que eu suje alguma coisa, né? Vocês sabem que eu gosto de usar lencinho pra limpar tudo enquanto, né? Vou levar protetor solar, esses aqui eu já tinha em casa, né? Eu gosto de usar o Solar Expertise Toque Seco, fator 30, né, gente? Eu gosto porque deixa minha pele sequinha. Hidratante da CeraVe, comecei a testar recentemente, mas é muito importante ter pra hidratar a pele. Comprei esse secativo aqui hoje pra testar. Eu não conheço isso aqui. Só a Apex, que é um sabonete que eu gosto tanto pra uso facial quanto corporal, né? Ele diminui a oleosidade da pele, então eu gosto bastante. O hidratante em gel da Nivea, que é mais levinho. Esse negócio eu queria levar aqui dentro, que é um secante de esmaltes, que eu também comprei pra testar. Mas como ele é em spray, eu já vou deixar separado, porque na hora que escanearem a mala, vão pedir pra eu tirar tudo que tá em spray mesmo, né? Porque é procedimento padrão. E eu não quero perder o meu tempo, né, menina? Então é isso. Desodorante é a mesma coisa, vai ter que ir separado porque é em spray, né? Shampoo e condicionador, já falei pra vocês os que eu gosto de usar no meu cabelo, que é o Pantene, né? O Yoshi veio aqui querer me ajudar. E é isso, gente. Agora eu vou tirar isso aqui e organizar na vertical, porque eu sou uma anta e organizei errado, né? Então vamos parar a gravação e arrumar de novo. Uma necessaire de 50 pronta, gente. Olha só essa meninazinha aqui. Vai ser eu chegando pra gravar o Corrida. Já que eu já tô levando um monte de corrida desnecessária mesmo, tô levando isso aqui duplicado. Levar coisas desnecessárias dentro da necessário. É. Ai, que ódio, meu Deus do céu. Então vamos ver, né? Não vai caber na minha mochila da Manu Gavassi, mas só pra ilustrar. Ai, peso.
também, né? Tem a farmácia toda guardada aqui dentro. Diz quem quer, né? É. Olha, cabe duas necessárias, mas não dá pra levar mais do que uma de mão. Enfim, né, meus amores? A mochila da Manu Gavassi, um amor pra recordar, né, gente? Tchau, não tenho tempo pra isso, vou com a minha mochila feia mesmo. Chega. Vai na outra, vê se cabe. Gente, eu carregava fichários e fichários, cadernos e cadernos aqui dentro. Não é possível que essa mala vai me deixar na mão. Eu vou colocar só algumas coisinhas na mala de bordo que eu esqueci de colocar anteriormente. E aí a gente já termina essa arrumação. Então, gente, assim como eu falei pra vocês que tinha faltado guardar algumas coisinhas aqui na mala, né? Eu tinha esquecido de guardar algumas coisas, né, gente? Tenho que levar a escova e a chapinha pra eventuais emergências. Melhor de tudo, gente, é que essas bolinhas eram tudo brancas, ficaram tudo coloridas de tanta peruca que eu já pintei. E aqui vai a chapinha, né? E, gente, vou guardar alguns cílios aqui no estilo que eu gosto. Mas eu vou levar alguns cílios de casa já pra usar nos episódios que eu puder. Nos que eu não puder, eu uso os que tiverem lá, os que eles fornecerem, ou eu não uso nenhum, né, gente? Então já vou meter tudo aqui dentro. Então é isso, né, gente? Hora de fechar essa mala aqui de uma vez por todas. Só não vai fechar agora, né? Putz, que inferno. Chega, Brasil! Morda, Brasil! Então é isso, gente. Finalmente tô com as minhas malas prontas pra ir pro Corrida das Blogueiras. A minha mala de bordo, a minha mala de despacho e a minha mala de mão, gente. Gente, é tão mochila de blogueira que ela é toda cagada aqui. É de base, gente. Festinhas. Ai, vocês encheram o saco o vídeo todinho? Vou vir finalizar comigo. Eu queria muito agradecer, primeiramente, ao Yoshi e a Zarya, que foram os que tiveram o pior trabalho aqui hoje, gente. Foram os que mais trabalharam. E agradecer também a minha mãe, que me ajudou a organizar isso aqui todo, né, gente? Caras, quando vocês estiverem assistindo, tanta coisa já vai ter se passado, né? Que, meu Deus, gente, entrei no Corrida das Blogueiras, o auge. Então é isso, gente. Se você gostou de conferir esse vídeo de eu arrumando as minhas malas pro Corrida das Blogueiras, já vai deixando o seu like, hein? Embaixo. Se você for novo por aqui, seja bem-vindo. Já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Não se esqueça de me seguir nas minhas redes sociais, né, gente? Eu sou @gaiajrd no Instagram, Twitter e TikTok. Com tudo isso dito, eu acredito que nós já estamos chegando no finzinho do vídeo. Eu sou Gabriel Jordan, muito obrigado por assistir e esse foi o vídeo de hoje. See you!